Sonora é música no seu computador, celular e MP3 player quando e onde você quiser. Assine o Sonora e baixe mais de 1 milhão de músicas grátis. Isso mesmo, mais de 1 milhão de músicas de graça para você ouvir, baixar e compartilhar a toda hora. Ligue agora 0800 777 7777 e entre para o Sonora. Sonora, música como você sempre quis. A Assembleia Legislativa sempre soube exercer sua principal missão, estar ao lado dos gaúchos, ouvindo os cidadãos para construirmos juntos o Estado que queremos. Foi assim no passado, é assim hoje e vai ser assim sempre. Votando, fiscalizando, lutando por melhores condições de vida e pelo desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Assembleia Legislativa, a casa dos grandes debates. Opa, churrasquinho com os amigos, hein? Muito bom. E aí, vai uma costela saborosa ou aquela picanha suculenta? Oi, amor. Amor, a Duda tá insistindo no cachorro de aniversário. Pensa nisso. Ai, ai, ai. Cachorro precisa de espaço, hein? Quem sabe uma bicicleta? Amor? Oi, amor. Tomei uma decisão. Ué? E churrasco? Ai, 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 e agora? Essa foi por pouco, hein? A vida é feita de escolhas. A Unimed Porto Alegre acredita que você só está bem, mas bem mesmo, se cuidar da sua vida por completo. Por isso, ela tem planos sob medida. Tem o Unimax, o plano mais que completo. Tem também o Uniparte, para você fazer economia sem economizar proteção. E para seus funcionários tem o Unifácil, o jeito mais fácil da sua empresa ter Unimed. Porque a gente acredita que é preciso cuidar de você o tempo todo. Unimed Porto Alegre. A nossa vida é cuidar da sua. Um financiamento é decisivo para ter uma casa, mas não para ter um lar. O crédito ajuda você a andar com o carro do ano, mas não compra a sua liberdade. Um cartão permite que você compre aquele relógio. Só não vai comprar mais tempo para você. Investimentos ajudam a conquistar uma posição, mas não garantem mais respeito. Com dinheiro você compra uma cama, mas os seus sonhos... Isso é com você. Em 2014, dê valor a tudo que move a sua vida de verdade. Banrisul, evoluindo sempre com você. Panvel, você sempre bem. Olá, eu sou Fernando Appel e você está na NET Cidade Porto Alegre, Canoas e Litoral Norte. Este é o Jornal do Consumidor desta semana, um oferecimento de Sindilojas Porto Alegre. Quem tem loja, tem a gente. E Ipiranga, troque os seus quilômetros por descontos no combustível. Nesta edição, você vai conferir. As tendências do varejo são destaque no Zoom Pós NRF, promovido pela CDL Porto Alegre. O evento mostrou o que há de mais novo e o que vem por aí no varejo mundial. Conselheiro federal gaúcho Josué Chostack recebe Comenda do Mérito Farmacêutico. E a fisioterapeuta personal do sono, Daianna Kich, em aula prática, ensina a melhor posição para se dormir e ter um sono reparador. O Jornal do Consumidor desta semana está começando. O futuro do varejo e as principais tendências para vender mais e fidelizar clientes estiveram em pauta na última terça-feira, 28, no Teatro do Bourbon Country, durante o Zoom pós-NRF Nova York, promovido pela CDL Porto Alegre. O evento fez um apanhado do que foi visto durante a missão que levou 41 empresários para acompanhar a maior feira de varejo do mundo e surpreendeu a plateia que lotou o auditório, com a afirmação de que o futuro do varejo está na loja física. Roda a matéria. Estamos aqui no Teatro do Bourbon Country, onde o Gustavo Schifino, presidente da CDL Porto Alegre, irá nos antecipar algumas novidades e alguns pontos a serem abordados nesta manhã, referente a essa feira mundialmente conhecida. Quais são as novidades que trazem para o nosso varejo aqui do Rio Grande do Sul, Gustavo? Olha, realmente foi esse big show desse ano, que é a maior feira de varejo do mundo, foi encantadora para a comitiva brasileira. A gente nunca trouxe tantas novidades numa única viagem. É um momento onde parou de se falar um pouco das lojas virtuais e se intensificou a atenção sobre a loja física. E isso dá todo um requinte especial, porque a efetiva morte dos canais, né? Não existe mais a simplicidade de tu pensar o online e o offline desintegrados. Todos os canais acabam convergindo para um único, que é essa experiência de compra. E para essa experiência de compra ser efetiva, a loja física tem um papel absolutamente único e fundamental. Então esse é um dos aspectos que foram bem pontuados pelo grupo como novidade e que deu uma energia especial a todo esse ambiente mais físico. Um outro aspecto também bastante relevante, se percebeu dentro do capitalismo consciente, que aquelas empresas de varejo que estão efetivamente devolvendo alguma coisa para o associado, que essas, para os seus clientes, para aquelas pessoas que frequentam o seu ambiente, que ela realmente tem tido mais resultado. Casos que, empresas que fazem isso para os seus colaboradores, e casos de empresas que fazem isso para os seus clientes, e casos de empresas que fazem isso para a comunidade em geral. Então, empresas que, por exemplo, a cada par de sapato vendido, doam um par para alguém que precisa em algum lugar do mundo. Empresas que estão fazendo isso, estão ganhando notoriedade, estão fazendo uma conexão emocional com seus clientes e estão tendo essa resposta efetiva na sua venda e no seu resultado. Foi um outro aspecto bastante interessante. Um terceiro aspecto que dá para comentar como bem relevante de novidade que a gente traz para compartilhar com os lojistas aqui do Rio Grande do Sul, diz respeito a que efetivamente a tela do celular passa a ser a tela principal de qualquer pessoa, né? Existem mais pessoas com celular do que com água encanada hoje no mundo. Então, tu imagina o quanto isso é relevante, o quanto acaba sendo determinante, o quanto isso interfere no posicionamento de compra de cada um. 70% das pessoas que têm celular acabam, de alguma maneira, fazendo uma consulta no seu celular antes de fazer a compra, e até fazendo a compra na metade desses casos pelo próprio celular. Então existe aí uma necessidade de olhar para esse aspecto. São alguns dos highlights aí para citar os principais, e a gente vai durante a manhã de hoje então estender e ficam os convites aí, né, do nosso programa para que acompanhem e vejam as principais novidades que a comitiva trouxe então para o nosso estado. Essas novidades, presidente, elas podem ser implantadas com segurança aqui no nosso país? Existe essa viabilidade? Sem dúvida. No aspecto de ser um varejo mais sustentável, Claro que aqui pela alta carga tributária e pelas dificuldades que a gente tem, tu talvez não possa fazer tanto quanto nos Estados Unidos de dar um produto equivalente àquele que ele comprou para alguém que precisa. Mas alguma coisa sempre pode fazer. O que vale é o norte de que o cliente está reconhecendo isso como uma atitude importante. E isso pode ser aplicado no nosso mercado. A tecnologia e a mobilidade dos canais também é uma outra coisa que está totalmente acessível para que os varejistas brasileiros atuem nesse sentido e que efetivamente consigam aí oferecer uma experiência de compra melhor para o seu consumidor que está conectado. Então, e a loja física como um ponto de conexão com isso também é totalmente factível e deve ser produzida nos nossos ambientes aqui também de varejo. Muito obrigada, presidente. Uma boa palestra. Obrigado, prazer foi aqui. O conselheiro federal gaúcho Josué Chostack recebeu a Comenda do Mérito Farmacêutico no dia 24 de janeiro em Brasília. A premiação é a mais alta honraria concedida pela entidade. Alexandre Appel foi entrevistar o professor Josué Chostack no Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Confira a matéria. Estamos no Hospital de Clínicas de Porto Alegre para conversar com o farmacêutico professor Josué Chostack. Este mês de janeiro se comemora o Dia do Farmacêutico, é dia 20. E foi criada a Comenda do Mérito Farmacêutico, com o objetivo de distinguir e homenagear aqueles que contribuíram para o engrandecimento da farmácia brasileira. E nesse ano, um dos ganhadores do prêmio é o conselheiro federal, o professor Josué Chostack. Cada estado da federação tem um profissional farmacêutico agraciado com esse título por serviços relevantes prestados à saúde pública. E coube esse ano de 2013 e 2014 o professor Josué receber, representando o estado do Rio Grande do Sul, na comemoração então do Dia do Farmacêutico. O evento foi dia 24, agora de janeiro, em Brasília. Como você é meu amigo, Josué, há muitos anos, e eu conheço a tua competência, a tua dedicação ao trabalho, em primeiro lugar eu quero te dizer que eu considero justa esta comenda e quero te cumprimentar, porque você realmente é um profissional que é muito admirado, principalmente pelos colegas, que lhe veem como uma referência, como uma pessoa com competência, capacidade e dedicação. Então, em primeiro lugar, meus cumprimentos, professor, por essa comenda muito bem merecida. Obrigado, Alexandre. Vindo de ti só podia ser isso, né? Eu sei que tu é um cara suspeito, porque nós trabalhamos junto, tu acompanhaste o meu trabalho profissional, e essa comenda que eu recebi do Conselho Federal de Farmácia, que é o prêmio máximo para profissional farmacêutico, eu senti um orgulho muito grande, porque junto comigo mais 26 colegas farmacêuticos de todo o Brasil receberam esse mesmo prêmio. E aí você vê que existem pessoas abnegadas com 30, 40, 50 anos de profissão, se dedicando à saúde pública, tendo resultados maravilhosos, né? Então, eu, nos meus 42 anos de profissão, a gente tem um histórico profissional voltado à área de farmácia hospitalar, que é a área que eu abracei, que desenvolvi minha atividade, e vejo que os frutos estão acontecendo. Eu entrei aqui no Hospital de Clínicas em 1985, era só eu de farmacêutico. Hoje nós somos 44 farmacêuticos no hospital. Claro que eu tinha um tipo de atividade, hoje a atividade da profissão farmacêutica se desenvolveu fantasticamente voltado ao paciente com outro tipo de enfoque. E, por isso, essa quantidade de profissionais farmacêuticos fazendo atenção farmacêutica, farmácia clínica, estando junto ao paciente. E isso é um sonho da profissão farmacêutica, junto com a equipe multiprofissional, desenvolver esse trabalho junto ao paciente naquilo que ela conhece, que é o medicamento. Então, o profissional farmacêutico desenvolve ação em relação ao medicamento. Então, essa equipe que hoje desenvolve atividades no Hospital de Clínicas está aprimorando seus conhecimentos e dando a sua contribuição em termos de saúde pública. E eu me sinto muito orgulhoso disso, porque eu comecei aqui, como comecei na minha profissão, sendo um dos primeiros no Rio Grande do Sul. E hoje nós somos mais de 480 farmacêuticos hospitalares no Rio Grande do Sul. Então isso tem um pouquinho da minha plantação, né, de colocar os profissionais voltados a essa área. Quando em 1972 eu comecei, não existia farmacêutico no hospital. E isso foi sendo conquistado aos poucos e chegamos a esse momento, assim, que foi, para mim, um reconhecimento profissional e sem humildade nenhuma. Eu sou uma pessoa humilde, mas nesse momento eu olhei e disse assim, puxa vida, 42 anos de atividade, eu mereço isso mesmo. E receber esse prêmio junto com a minha esposa, com meus amigos, com meus familiares, com muita alegria. Eu não tenho dúvida disso. Eu acompanhei um período que tive a honra de trabalhar aqui no Hospital de Clínicas, na assessoria do então presidente ministro Albuquerque, falecido. O trabalho do professor Josué, que era valorizadíssimo. Qual é a diferença do trabalho do farmacêutico hospitalar no hospital público, como é um grande hospital, como o Hospital de Clínicas, o mais importante hospital de ensino, o hospital escola do Brasil, do farmacêutico que trabalha no hospital privado, com paciente privado? É muito diferente ou a coisa é mais ou menos parecida? Eu acho que a finalidade é igual, mas nós temos diferenças importantes, porque o hospital de ensino universitário, ele está voltado ao ensino. Então a possibilidade de um crescimento profissional do farmacêutico é muito maior que numa empresa privada. Mas em contrapartida, os hospitais privados têm mais condições econômicas de possibilitar que a farmácia hospitalar evolua de uma forma tal que chegue na ponta. Hoje nós temos hospitais maravilhosos em Porto Alegre, como o Hospital Moinhos de Vento, Mãe de Deus, que são pioneiros dentro da área da farmácia hospitalar, com um grupo de farmacêuticos desenvolvendo uma atividade junto aos seus administradores, e aí o enfoque do Alceu Alves no Mãe de Deus e do Fernando Torelli, que já tem esse conhecimento da atividade do profissional farmacêutico, liberam, porque as atividades do profissional farmacêutico, além de beneficiar o paciente, reduzem os custos dos hospitais. Então, para um hospital privado, o uso seguro do medicamento, a distribuição adequada, uma seleção de medicamentos, vai reduzir substancialmente os gastos do hospital. Num hospital público, nós também trabalhamos nesse enfoque, mas nós temos uma coisa mais importante, que é a possibilidade de ser hospital-escola, e aí você tem médicos, enfermeiros, farmacêuticos, biólogos, nutricionistas desenvolvendo atividades em prol do ensino também. E junto com o ensino, essa parte administrativa que é importante, porque hoje, se você não tiver uma racionalização nos custos, a empresa sucumbe. E o farmacêutico mexe hoje com mais de 60% da despesa do hospital. Do custo do hospital. Agora, a gente lembra do farmacêutico em alguns filmes antigos, manipulando fórmulas. Incrível aquilo, né? Hoje o trabalho de vocês é um trabalho técnico, científico e técnico. Eu tive a oportunidade de ver, no Hospital Moinhos de Vento, um carrinho todo informatizado, para dispensação da medicação para cada paciente, com possibilidade de erro zero. Né? Um processo da GS1 Brasil, de código de barras, rastreabilidade. Hoje vocês trabalham com uma segurança muito grande e com tecnologia, professor. Sim, hoje nós temos uma outra visão. Né? Quer dizer, a técnica surge. Nós não paramos de manipular. O Hospital de Clínicas, por exemplo, tem uma farmácia semi-industrial que produz quase 20 toneladas por mês de produção entre antissépticos, desinfetantes e 160 fórmulas de manipulação. É mesmo? Isso tudo aqui dentro do hospital. Aqui dentro? Aqui. Farmácia de manipulação? De manipulação. E a qualidade desse medicamento é fantástica. Igual, porque nós submetemos esse produto a controle de qualidade terceirizado e só liberamos para consumo depois da análise ser feita. Que tipo de produto? Me dá uma ideia. Mas é assim, é o antisséptico, é o desinfetante, é um produto de manipulação, um creme de papaina, um gel para ecografia, todos os produtos que são utilizados dentro do hospital e que nós preparamos. Mas, além de tudo isso, hoje, aquilo que tu citaste, hoje, por exemplo, a distribuição mecanizada pelo sistema Pixis, que é o sistema que está implantado, Moinhos de Vento, já está em grande maioria dos hospitais brasileiros, e nós começamos a implantar aqui dentro do hospital. É mesmo? Já está. Não é possível. E isso aí... Erro zero? Erro zero. Erro zero. O turnover da enfermeira ter que buscar o produto na farmácia acabou. Porque ela tem dentro da unidade de enfermagem todo um estoque de medicamentos que será prescrito, será aberto com uma senha, com uma digital, com um trabalho e retirado a quantidade de medicamento suficiente para dar ao paciente. Mudou muito. O que se exige desse novo farmacêutico que está se formando agora, esses colegas que estão vindo? Um outro perfil. Um outro perfil. Está na beira do leito com o paciente. Quer dizer, ele está acompanhando se o medicamento está sendo administrado de uma forma correta, se está chegando ao paciente na dose certa, na hora certa, e acompanha todo aquele round onde médicos, enfermeiros, nutricionistas discutem a qualidade técnica daquilo que está sendo apresentado ao paciente. Deixa eu perguntar para o conselheiro do Conselho Regional de Farmácia. Tem um projeto de lei na Câmara Federal que flexibiliza uma luta antiga de vocês, que é a presença do farmacêutico, a obrigatoriedade da presença do farmacêutico na farmácia do varejo. Eu lhe confesso, professor, que fiquei meio apavorado com isso, porque na época da luta de vocês e do sindicato também, eu era diretor do PROCON do Estado do Rio Grande do Sul e apoiei porque entendia que a empurroterapia não podia acontecer mais, que a função do farmacêutico numa farmácia era fundamental para a segurança do consumidor. Como é que o senhor está vendo esses movimentos para voltar atrás, flexibilizar? No dia do farmacêutico, o Conselho Federal lançou uma propaganda que está no YouTube. E essa propaganda foi um trabalho de pesquisa feito em diversas capitais brasileiras, onde foi entregue uma caixinha do medicamento à população. Teve resultados fantásticos, dizendo o seguinte, que 98% das pessoas receberam a caixinha e não perguntaram para que era o medicamento. 70 e poucos % das pessoas que não quiseram saber nem qual era o laboratório que estava distribuindo o produto, mas todos pegaram o medicamento. E dentro dessa caixinha, quando a pessoa abria, tinha uma mensagem. Tinha um papelão fazendo uma cópia, que seria um blister de medicamento, e ali coloca assim, cuidado com a automedicação, procure seu farmacêutico, ou consulte com seu farmacêutico. Isso é uma campanha do Conselho Federal, no sentido do uso racional e seguro do medicamento. Então, isso hoje prova, o Conselho Federal está trabalhando nesse sentido de colocar o farmacêutico na farmácia comercial, na drogaria, durante todo o horário de funcionamento. Para quê? Para orientar o uso seguro do medicamento, para evitar a automedicação, para evitar a empurroterapia. E esse profissional está com muita força. E isso está acontecendo, assim, é um movimento, Alexandre, que os próprios proprietários das associações de farmácia estão aceitando esse novo modelo. Porque você pode ter um estabelecimento capitalista ganhando dinheiro, sendo um local de venda de medicamentos, mas com ética. Se você usar um antibiótico de uma forma inadequada, você prescrever um anticoncepcional inadequadamente, um corticoide, você está submetendo pacientes a internamento no hospital em função da automedicação irresponsável. Então, isso a própria sociedade está vendo com uma visão diferente, a volta do farmacêutico à farmácia comercial e drogaria, e o pessoal está procurando esse profissional. Agora, cabe aos conselhos, às faculdades de farmácia, fazer competência a esse profissional para que ele dê a resposta à sociedade que a sociedade admite. Isso começou na farmácia hospitalar e está se estendendo na farmácia comercial e drogaria, e nós queremos ver esse profissional farmacêutico reconhecido pela sociedade como um profissional que cuida da saúde de cada paciente, e não que vê um paciente como um cliente comercial. Não, ele tem que ver aquele ser humano que vai na farmácia buscar um medicamento para resolver o seu problema de saúde. E aí o farmacêutico está presente. Eu não tenho dúvida. Essa é a função do farmacêutico. Ele é um técnico, um profissional da área da saúde. Esses dias tive o prazer de ver um farmacêutico na Panvel do shopping Bourbon Country, acho que Marcos, uma senhora com uma receita, mas esse remédio não tem, então vamos trocar por um outro. Não, esse medicamento, nós temos um similar, mas eu não lhe recomendo. Porque o seu médico foi preciso, ele indicou este medicamento. Então a senhora procura uma outra farmácia, eu vou fazer um contato com alguma das nossas filiais aqui perto. Não, a senhora não pode trocar. Veja que coisa impressionante, quer dizer, a segurança, o direito à vida e a segurança do cidadão, do consumidor, tem na postura do farmacêutico, neste profissional, um aliado. Vejam por que o professor Josué recebeu a comenda do mérito farmacêutico. Essa criatura admirável. Meu orgulho de ser teu amigo, meus cumprimentos. Você realmente representa, Josué, muito bem os teus colegas do Rio Grande do Sul, no Conselho Federal. E o teu trabalho aqui é magnífico no Hospital de Clínicas. Parabéns. Muito obrigado pela entrevista. Que seja um ano glorioso para você, meu querido amigo. Eu agradeço as tuas palavras, Alexandre, e acho que essa é a nossa função. No momento que a gente perder esse viés de caminho que a gente desenvolve, a gente perde tudo na vida. Então, assim, o meu orgulho profissional sempre foi esse, servir a comunidade e ser um profissional da saúde. E eu procuro passar isso aos alunos que passam por mim, eu procuro passar isso aos meus colegas e tenho certeza, assim, que esse reconhecimento profissional, em função da minha atuação profissional ética, correta e sempre procurando o bem da sociedade. Muito bem. Direto aqui do Hospital de Clínicas de Porto Alegre, com o professor Josué Chostack, que recebeu a comenda do mérito farmacêutico para o Jornal do Consumidor, Alexandre Appel. E o vídeo que se referiu ao professor Josué Chostack, você confere agora. Ele está no YouTube. Roda o vídeo. O brasileiro faz uso responsável de medicamentos. Cerca de 25 mil medicamentos são comercializados no Brasil. O que pouca gente sabe é que os medicamentos são uma das principais causas de intoxicação no mundo. Nos últimos 5 anos, o Brasil registrou quase 60 mil internações causadas por intoxicação com medicamentos. Só no ano de 2010, foram registrados 27.710 casos. No Hospital das Clínicas da Universidade de São Paulo, são 600 casos por mês. Usar medicamentos sem orientação de um farmacêutico realmente é um grande risco. Mas será que os brasileiros têm consciência disso? O Conselho Federal de Farmácia foi às ruas para conferir. Criamos um medicamento fictício. Atores foram contratados para fazer a distribuição. Enquanto o medicamento era distribuído, pesquisadores observavam o comportamento das pessoas. Os resultados impressionaram. 85% não perguntaram para que o medicamento era indicado. 99% não perguntaram quem era o fabricante. E menos de 1% perguntou sobre as contraindicações. Podemos concluir que boa parte da população desconhece ou não dá devida importância aos riscos da automedicação. Medicamento é coisa séria. Antes de usar, consulte sempre um farmacêutico. Uma campanha dos Conselhos Federal e Regionais de Farmácia. E o Jornal do Consumidor faz agora um rápido intervalo. E na volta, você vai conferir uma aula prática da fisioterapeuta e personal do sono, Daianna Kich, sobre a posição ideal para se dormir, garantindo um sono reparador e uma vida saudável. É rápido intervalo, não saia daí, já estamos de volta! Com os móveis planejados Manleque, todos os ambientes da sua casa vão ficar na medida certa. Venha conversar com nossa equipe e monte o seu projeto conforme a sua vontade. Você pode pagar em até 36 vezes no carnê, em até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito ou ainda em até 60 vezes no Construcard. Ligue e agende uma visita sem compromisso. Móveis planejados Manleque. Soluções para todos os ambientes da sua casa. Tá fácil pra ninguém, hein, companheiro? Tá ruim pra você, cara. Eu não posso reclamar, não. Meu patrão deixa eu abastecer no posto de Ipiranga e eu ganho os quilômetros de vantagem. Eu troco por desconto no combustível e até passagem de avião. Pô, mas tu não anda com um avião desse do lado, né? Ih! E aí, Manu? Beleza? E aí? E abriu, valeu, fui! Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Opa, churrasquinho com os amigos, hein? Muito bom. E aí, vai uma costela saborosa ou aquela picanha suculenta? Oi, amor. Amor, a Duda tá insistindo no cachorro de aniversário. Pensa nisso. Ai, ai, ai. Cachorro precisa de espaço, hein? Quem sabe uma bicicleta? Oi, amor. Tomei uma decisão. Ué, e churrasco? Ai, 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 e agora? Essa foi por pouco, hein? A vida é feita de escolhas. Quem ama e trabalha a madeira, utiliza Gimo Protecolor UV. É a base d'água, sem cheiro, com secagem extra rápida, deixando aparente os veios da madeira. Gimo Protecolor UV. Qualidade comprovada. A Assembleia Legislativa sempre soube exercer sua principal missão, estar ao lado dos gaúchos, ouvindo os cidadãos para construirmos juntos o Estado que queremos. Foi assim no passado, é assim hoje e vai ser assim sempre. Votando, fiscalizando, lutando por melhores condições de vida e pelo desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Assembleia Legislativa, a casa dos grandes debates. Um financiamento é decisivo para ter uma casa, mas não para ter um lar. O crédito ajuda você a andar com o carro do ano, mas não compra a sua liberdade. Um cartão permite que você compre aquele relógio. Só não vai comprar mais tempo para você. Investimentos ajudam a conquistar uma posição, mas não garantem mais respeito. Com dinheiro você compra uma cama, mas os seus sonhos, isso é com você. 2014, dê valor a tudo que move a sua vida de verdade. Banrisul, evoluindo sempre com você. Sulpetro, sempre ao lado da revenda e do consumidor gaúcho. Já estão abertas as inscrições para a segunda edição do MBA em Gestão do Varejo de Combustíveis. A capacitação, iniciativa da Sulpetro e Unicinos, acontece em Porto Alegre, com aulas a cada 15 dias, nas noites de sexta e aos sábados pela manhã. Associados do sindicato têm descontos de 30% no valor do curso. Mais informações e reservas pelo site unicinos.br. Você sempre bem. De volta o Jornal do Consumidor, que tem o apoio de Gimo Lava Louças. Gimo, qualidade comprovada. E Panvel Farmácias, você sempre bem. A Gimo Química Indústria Limitada está completando 58 anos. iniciou as suas atividades em Porto Alegre no dia 21 de janeiro de 1956, tendo como fundadores o empreendedor e idealista casal Júlio e Eda Morandi, cujas iniciais formam a marca Gimo. 25 anos mais tarde, com a linha de produtos expandida e diversificada, transferiu-se para o Distrito Industrial de Cachoeirinha. Hoje, a empresa é dirigida por Luiz e Júlio Morandi, segunda geração, com o apoio destacado da terceira geração, André e Felipe Morandi. Atualmente, a Gimo tem presença marcante no Estado brasileiro e nos países do Mercosul. Nestes 58 anos, conquistou respeito e solidificou o conceito de qualidade comprovada de seus produtos destinados à indústria madeireira, metalúrgica, automotiva e doméstica. A Gimo é o orgulho do Rio Grande do Sul e nunca teve um de seus produtos reclamados em algum órgão de defesa do consumidor. Parabéns à direção da Gimo e seus colaboradores pelos 58 anos e pela excelência de seus produtos, sem os quais nós, consumidores, não conseguiríamos mais viver. Você vai assistir agora uma aula prática da fisioterapeuta e única personal do sono do estado do Rio Grande do Sul, Daianna Kich. Ela vai nos ensinar as melhores posições para dormir e ter uma noite de sono reparadora. Acompanhe a reportagem. Estamos na Companhia do Sono, aqui em Porto Alegre, na Plínio Brasil Milano, 1285. A Companhia do Sono é um espaço de saúde e bem-estar, comercializando, de acordo com o perfil de cada consumidor, colchões, travesseiros, produtos em geral que auxiliam no sono, um sono reparador. Estamos com a Daianna Kich, que é fisioterapeuta e a única personal do sono do Rio Grande do Sul. Daianna, vendendo muito apetrechos, colchões, travesseiros, nessa época do ano, como é que está o movimento aqui na Companhia do Sono? Appel, aqui na Companhia do Sono a gente incentiva muito, né, principalmente nesse início de ano, que as pessoas tentem mudar seus hábitos, procurar ter uma atenção maior no seu colchão, a troca do travesseiro, iniciar o ano com realmente uma qualidade de vida melhor, uma qualidade de sono ideal. Então vamos realmente tentar dar uma repaginada já no início do ano com a orientação certa, né? Qual é o colchão ideal, qual a altura ideal do travesseiro e que modelo de travesseiro é o mais adequado para cada biotipo. Personalização total é um conceito da Companhia do Sono. Você me disse que vendeu um colchão e travesseiros, enfim, para um consumidor do norte do país. Como é que você faz para identificar o perfil dele para que esse produto se adapte bem às suas reais necessidades? Isso. Bom, então assim como a gente recebe o cliente aqui na loja, essas mesmas perguntas, esse perfil, esse checklist, né, que a gente, vamos dizer, que a gente vai fazendo com o cliente para tentar entender o seu biotipo, que colchão que dorme, as suas patologias, as suas necessidades. Isso é muito importante. Então, ao telefone, né, então eu vou fazendo e vou pegando essas percepções de qual o colchão mais adequado para cada cliente. A gente tem uma cultura de que colchão deve-se ir na loja para escolher colchão, tem que deitar, tem que sentar. Isso é um plus, né? Quem tem essa possibilidade ajuda a acercar 100%, né, o colchão que a gente indica para o nosso cliente, mas nem sempre é necessário. Então a Companhia do Sono atende o Brasil todo e muitos dos nossos clientes são somente por ligações de telefone, né? Então a gente faz as mesmas perguntas que a gente faz aqui na loja, toda essa consultoria que é feita por um personal de sono, né? A gente faz para o cliente também à distância. Muito bem. Muito se fala na maneira de dormir. Existem maneiras de dormir que nos dão mais uma qualidade melhor de repouso? Tem gente que vê televisão na cama, como eu. Tem gente que dorme com travesseiro alto, travesseiro baixo. Tem gente que dorme de bruços, de lado, de barriga para cima. Vamos demonstrar para o nosso telespectador, Daianna, quais são as maneiras corretas de se dormir para que a pessoa tenha um sono reparador? Vamos sim. Faço questão de auxiliar vocês hoje mostrando a altura do travesseiro, o modelo e a melhor posição para se dormir. Claro, né, Alexandre, a gente sabe que cada um tem uma mania, um jeito de se aconchegar, mas a gente tenta orientar a melhor posição. Isso é um hábito. Então, muitas vezes um hábito precisa de... Toda mudança é difícil, a gente sabe disso, mas um hábito... é no dia a dia mesmo, né? É forçando aquela nova postura que a gente vai tentar deixar o cliente o mais possível ortopedicamente correto, né? Da melhor forma possível. Eu acho que isso que é o mais importante. Deixar essa coluna mais alinhada possível. Muito bem, então vamos assistir agora essa orientação, essa aula que a professora Daianna Kich vai nos dar agora nesse momento. Bom, então eu vou começar pela orientação de qual a melhor posição para se dormir. Sempre que a gente conseguir estabilizar quadril e deixar com que a altura do joelho fique igual à do quadril é o ideal. O que a gente costuma fazer, não é? Na hora de dormir, a gente tenta se aconchegar. Então a gente solta essa perna e deixa cair essa por cima da cama. O que que a gente está fazendo aqui? Uma rotação da lombar. A gente está estressando o ciático. Então, essa posição que é normalmente a que todo mundo gosta de dormir, vai botando as mãos por baixo do travesseiro e quando vê quem tem a tendência a virar de bruço, vira totalmente de bruço e aí bota a mão embaixo do travesseiro, continua nessa posição. Então, o que que a gente orienta? Pode virar de lado, por favor. Hoje em dia, a gente tem um auxílio de um travesseiro, que a gente chama de travesseiro de corpo, que ele é em torno de 1,30 m de comprimento. Então, a gente consegue ter uma boa base. Os nossos travesseiros de corpo, eles são de visco elástico de espuma pura. Então, são travesseiros que não cedem tão facilmente ao peso da perna, que é isso que é importante. Se a gente colocar aqui um travesseiro simples, de baixa altura, ou com um material muito mole, ele vai ceder e ele vai continuar como se fosse chegar no colchão. Então, não nos adiantaria. O que que importa, então? Que a gente estabilize, pode colocar essa perna em cima da outra ou deixar ela reta. O que importa é que a gente deixe esse ângulo aqui. A gente aumenta a altura do joelho para ficar próximo à do quadril. O que que eu estou fazendo aqui? Eu estou deixando a coluna alinhada e, ó, eu tenho mais estabilidade no meu quadril. Eu mexo, óbvio, mas muito menos. Eu tenho uma segurança maior para pegar esse hábito, né? Normalmente as pessoas dizem, ah, mas é difícil, quando eu vejo eu tô virando. Por isso que hoje tem o travesseiro de corpo, para facilitar essa nova posição, né? Esse novo hábito que a gente orienta. Dessa forma também, a gente tem onde posicionar as mãos. A gente pode abraçar, daí aqui é livre, né? É como vocês se sentirem melhor. Querem abraçar o travesseiro, não quer deixar ele mais para baixo? Não tem problema. Mas para as mulheres, principalmente para o seio, para a gente não estar se espremendo tanto, o travesseiro de corpo até em cima, eles nos auxilia muito isso. Principalmente para a estética. As mulheres acabam implicando depois com as rugas que a gente vai tendo no peito por causa disso, né? Também a gente vai ficando sempre na posição mais encolhida possível na hora de dormir. Então, essa é o ideal. Essa posição é a que nos deixa realmente com a coluna alinhada, com o quadril estabilizado. Agora, eu quero mostrar para vocês a importância do travesseiro. Como que a gente define a altura certa e o modelo também. Por quê? Porque hoje a gente tem um modelo tradicional, que são os modelos que a gente chama de modelo sabonete, por exemplo. E tem os modelos com o formato anatômico, que eles são com curvas. Ambos são ideais para a coluna cervical, desde que tenham no mínimo uma altura, um ângulo, na verdade, de 90 graus, né? Tem que formar esse ângulo de 90 graus com a cervical. A gente sempre vai estar cuidando o queixo com o osso aqui no meio do peito, que se chama o esterno. Então, quando a gente estiver deitado de lado, que preencheu o suficiente, ficou esse ângulo, é a altura ideal. Agora eu vou demonstrar para vocês aqui como que a gente faz essa escolha. Aqui, sempre travesseiro a gente deve puxar ele na diagonal. Por quê? Para ele realmente preencher e a gente não ter tanta necessidade de colocar a mão embaixo do travesseiro ou em cima, que é uma forma da gente se aconchegar um pouquinho mais. Então aqui a gente pode olhar que o queixo está alinhadíssimo com o externo. Então aqui a gente vê que em nenhum momento, aqui realmente está uma posição confortável para ela, o ombro está bem acomodado, não precisaria aumentar essa altura e nem diminuir, tá? Ela está realmente alinhada nesse modelo de travesseiro. E como vocês podem ver, é um modelo tradicional, não tem o formato anatômico. Agora eu vou mostrar para vocês também as opções erradas, ou melhor, alturas erradas, para vocês conseguirem visualizar como tem diferença. E às vezes ela é sutil, imperceptível, a gente vai tentando tapear com a mão, com o braço, embaixo do travesseiro. Essa é a principal razão que eu digo assim, quando tu começares a colocar a mão ou o braço embaixo do travesseiro é porque não está a altura certa, está precisando preencher esse travesseiro. Então vamos colocar aqui. Esse já é um travesseiro com formato anatômico. Sempre formato anatômico a gente puxa na diagonal, porque se eu manter ele reto, dá uma olhada, essa curva pega no meio da bochecha, no meio do rosto, isso fica desagradável. Então essa curva ela tem que pegar na cervical, abaixo. Então esse modelo de travesseiro, ele dá uma sustentação maior para a cervical, ele ortopedicamente ele é mais correto, mas nem todos podem utilizar, porque eu preciso dessa amplitude para ficar bom no formato. Então muitos me procuram, querem o melhor travesseiro para cervical, mas a gente tem que cuidar, né? Nem todo mundo pode dormir com o formato anatômico. O que realmente a gente não pode descuidar é do ângulo de 90 graus. Se a gente olhar aqui, esse tá baixo. Olha como tá aberto esse ângulo, a gente tá alongando e isso não é bom, isso não é ideal. E aqui, olha como aqui a gente já nota que tá comprimindo o cólon dela. Por quê? Porque não, a cervical está fazendo pressão. Então esse travesseiro precisaria de um complemento. Eu vou colocar uma lâmina de 2 centímetros para vocês verem como faz toda a diferença. A gente já perdeu a prega, diminuiu essa amplitude e olha o queixo reto com o externo. E ela pode dormir com o formato anatômico. Então aqui na Companhia do Sono, a gente trabalha com 4 tipos de travesseiros diferentes. O travesseiro deve ser escolhido quando você definir o seu colchão. Se a gente, por exemplo, deitar ela agora num outro colchão de mola ou com uma cobertura de conforto extra, muda a altura. Por quê? Porque a gente vai acomodar mais ombro e quadril, então vai ceder mais, a altura do travesseiro muda. Por isso que a nossa orientação, quando procuram apenas travesseiros aqui na empresa, é que a pessoa identifique um colchão muito próximo do seu. Porque não adianta investir, travesseiro é um investimento, todos os nossos travesseiros vêm com um magneto infravermelho, que é para realmente contemplar também o relaxamento da cervical, né? Chegar ao sono profundo, auxiliar também nessa parte superior, né? Porque o colchão já vai com as tecnologias. Então a nossa orientação é essa, escolha um colchão próximo do seu, ou até a gente pode agendar um horário, a gente vai até a sua casa, leva os modelos e mede direto, porque tem diferença. E isso que é o importante. Muito bem. Olha, eu estou extremamente satisfeito com a aula que a Daianna nos proporcionou agora. Obrigada. Uma pergunta importante. Agora há pouco, o telespectador assistiu a entrevista do professor Josué Chostack. Uhum. Recebeu a comenda do farmacêutico, conselheiro, Conselho Federal de Farmácia. Ele tem o mesmo problema que eu, artrose. Uhum. Essa posição para dormir, o joelho dói quando encosta um no outro. Aqui a solução é aquele travesseiro de corpo. É, porque o que acontece, Appel? Eu vou mostrar para vocês que se a gente colocar um travesseiro entre as pernas, ou melhor, um travesseirinho, como a gente diz, né? Às vezes a gente tem a ideia de que qualquer coisa entre as pernas já é o suficiente. O que que acontece aqui? Deixa eu só mostrar. Olha o que que ela fica. Fica completamente instável. Então, a tendência dessa perna cair durante a noite, ela voltar para aquela posição que não é a certa, entendi, é ruim. Então, o que pode se fazer? Não precisa ser o travesseiro de corpo, mas pode ser um travesseiro que tenha uma sustentação e que de novo volte. Esse travesseiro aqui, ó, ele cede um pouco mais do que o travesseiro de corpo. O que que a gente está vendo? Que o joelho continua abaixo, entendi, em relação ao quadril. Entendi. Então não é tão ideal. Já é uma solução. A gente já melhora a lombar, a dor na lombar. Mas principalmente a questão de joelho com joelho também está salva. Tudo bem. Olha, quero cumprimentar a professora Daianna Kich pela aula que nos deu. Para mim foi importante, eu aprendi coisas hoje. Você tem dúvida, tem problema, está dormindo mal, puxa, artrose de quadril, de joelho, problema de cervical, problema de ciático, passa aqui, Plínio Brasil Milano, 12,85, o café aqui é ótimo, a água é bem gelada, tem biscoitinho, tem tudo aqui, é uma maravilha. E vem conhecer. Eu quero te agradecer muito, Daianna, pelo carinho conosco, pela dedicação, pelo teu trabalho, é um trabalho muito bonito, parabéns. Obrigada, e eu que agradeço, porque realmente poder passar essas informações, né, as pessoas vêm aqui à empresa e realmente tem muita dificuldade, não tem essas informações, investem e não investem certo, né, tem gente que já trocou 5, 6 vezes de travesseiro e até hoje não acerta. Ou trocou 3, 4 vezes de colchão, também, como esse que vos fala e não acerta. Já acertou agora, né? Ah, com certeza. Direto aqui da Companhia do Sono, para o Jornal do Consumidor, Alexandre Appel. Dica do Jornal do Consumidor. O Bourbon Shopping Valig tem uma nova atração totalmente inédita na cidade, que vai provocar fortes emoções e muita diversão. É a nova sala de cinema IMAX. Uma sala de cinema como nunca se viu aqui no estado. Sua arquitetura é diferenciada e a tecnologia IMAX proporciona uma experiência única e impactante. Agora sim, você vai se sentir dentro do filme. É diversão garantida para toda a família. Reúna a turma, consulte a programação e divirta-se no novo cinema IMAX, no 4º piso do Bourbon Shopping Valig, na Assis Brasil 2611. E o Jornal do Consumidor desta semana vai ficando por aqui, desejando a todos uma boa e abençoada semana. Lembrando que se você tem dúvidas, reclamações envolvendo as relações de consumo, acesse o portal Consumidor RS, link Plantão do Consumidor. Sua dúvida será respondida e, se for o caso, faremos uma mediação com o fornecedor reclamado. Este é um serviço gratuito de utilidade pública do Consumidor RS, graças ao apoio de nossos parceiros e apoiadores. Nosso programa também pode ser assistido pelo consumidorrs.com.br, Link TV. Muito obrigada pela sua audiência. Que a guarida nos deu, possibilitou a realização de um grande sonho, encontrar uma grande área para poder expandir os negócios aqui na capital. Sou arquiteto, estou prestes a casar, estou programando uma casa, como a gente sempre sonhou. A guarida sempre vai me proporcionar isso. O dia a dia da guarida não é feito apenas de imóveis e condomínios, é feito de sonhos e projetos de vida. Guarida Imóveis, tudo que a gente faz é por você. A Assembleia Legislativa sempre soube exercer sua principal missão, estar ao lado dos gaúchos, ouvindo os cidadãos para construirmos juntos o Estado que queremos. Foi assim no passado, é assim hoje e vai ser assim sempre. Votando, fiscalizando, lutando por melhores condições de vida e pelo desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Assembleia Legislativa, a casa dos grandes debates. O financiamento é decisivo para ter uma casa. mas não para ter um lar. O crédito ajuda você a andar com o carro do ano, mas não compra a sua liberdade. Um cartão permite que você compre aquele relógio. Só não vai comprar mais tempo para você. Investimentos ajudam a conquistar uma posição, mas não garantem mais respeito. Com dinheiro você compra uma cama, mas os seus sonhos, isso é com você. Em 2014, dê valor a tudo que move a sua vida de verdade. Banrisul, evoluindo sempre com você. Opa, churrasquinho com os amigos, hein? Muito bom. E aí, vai uma costela saborosa ou aquela picanha suculenta? Oi, amor. Amor, a Duda tá insistindo num cachorro de aniversário. Pensa nisso. Ai, ai, ai. Cachorro precisa de espaço, hein? Quem sabe uma bicicleta? Oi, amor. Tomei uma decisão. Ué, e churrasco? Ai, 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 e agora? Essa foi por pouco, hein? A vida é feita de escolhas. Com os móveis planejados Manleque, todos os ambientes da sua casa vão ficar na medida certa. Venha conversar com nossa equipe e monte o seu projeto conforme a sua vontade. Você pode pagar em até 36 vezes no carnê, em até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito ou ainda em até 60 vezes no Construcard. Ligue e agende uma visita sem compromisso. Móveis planejados Manleque. Soluções para todos os ambientes da sua casa. Tá fácil pra ninguém, hein, companheiro? Tá ruim pra você, cara. Ô, eu não posso reclamar, não. Meu patrão deixa eu abastecer no posto de Ipiranga e eu ganho os quilômetros de vantagem. Eu troco por desconto no combustível e até passagem de avião. Pô, mas tu não anda com um avião desse do lado, né? Ih! E aí, Manu? Beleza? E aí? E abriu, valeu, fui! Ipiranga, um lugar completo esperando por você.